Olá, a partir de agora, tudo sobre o futebol goiano e o primeiro assunto é o Vila Nova. O presidente Gutenberg Veronese mudou o discurso. Conseguimos algo que já vai nos ajudar. Nós tivemos uma empresa, a Castel Imóveis, através do Marcos Fagundes, que doou um lote no Senador Canedo, para que nós vamos fazer um almoço dentro de, no máximo, 90 dias, para buscar recursos e sortear esse lote, como foi feito em 2013. Essa é uma atitude que nós já vamos fazer. Vamos desenvolver um carnê com 5 ingressos para os próximos 5 jogos no Serra Dourada, onde o torcedor que queira colaborar com o Vila Nova vai comprar esse carnê com R$500 e vai ganhar o ingresso do mata-mata, que eu tenho convicção que nós vamos chegar no mata-mata. Nenhum jogador será demitido. A comissão técnica permanece. E o presidente também aproveitou para se redimir. Primeiro, de ter falado em renunciar. Ela basicamente foi num momento de cabeça quente ontem. Ainda estou aprendendo e não tenho vergonha de dizer isso. Às vezes a gente peca um pouco pela inexperiência da função e do cargo e não tem vergonha nenhuma de dizer isso. E num momento de caloroso, de cabeça quente, a gente acaba às vezes cometendo alguns equívocos. Então o fato da renúncia, ela está descartada. A partir do jogo contra o Asa, o Vila Nova volta ao Serra Dourada. Jogar no Oba foi um erro? Erramos, podemos ter errado, porque tem torcedores que se sentem mais à vontade no Oba, no Serra Dourada, com o conforto do estacionamento, com uma comodidade da sombra. Então, nós não temos compromisso só com acertos aqui, nós também erramos. E se for para ter um culpado, o presidente errou, e não é por isso que nós não vamos tentar acertar. Então, para quem tinha desculpa que o Oba não dava determinado conforto, está uma grande oportunidade de ir para o Serra Dourada no próximo jogo do Vila. Vamos por partes, André. Ele agiu de cabeça quente, como ele disse, mas dá para continuar confiando no Guto? Acredito que dá, sim, porque foi um lapso dele, né? Tanto tempo que ele está como presidente. O ser humano, de vez em quando, tem uns lapsos desses. E dos presidentes de time em Goiânia, ele é o que está fazendo o melhor trabalho, disparado. Ele está fazendo milagre, né? O do Atlético trabalha horroroso, do Goiás trabalha horroroso. Então, o do Vila, o torcedor está confiante, o torcedor está comparecendo. Agora, o que ele tem que tomar cuidado é para não desanimar o torcedor. Porque essas declarações que ele deu, elas não pegaram bem para alguma parte da torcida. Uhum. Tem outros mais fanáticos que eles não estão nem aí. Qualquer situação, eles estão com Vila Nova, dentro de baixo d'água. Só que o time de futebol, você tem que passar credibilidade, você tem que passar segurança. E ele passou insegurança quando ele disse que poderia sair. Mas desde o momento, naquela entrevista da segunda-feira, eu não levei muito a sério, não. Pior que eu levei, né? Você tem mais experiência que eu, né? Vamos lá. Outra questão que eu tenho para te perguntar é... Vale a pena o presidente Gutenberg Veronese pedir o depósito de dinheiro, né, do torcedor? O que você acha? Parece que os torcedores é que... Eles que quiseram fazer. Eu acho que o torcedor pode fazer e deposita quem quiser. E agora, confira as últimas ofertas do Tatico. Quer economizar de verdade? Anote aí as ofertas do Tatico, barato todo dia. Olha só, chocolate Bislacta, 126 gramas, ou inseticida, papel repelente Baygon, 12 folhas, R$ 2,78. Mortadela tubular Bonasa, peça ou pedaço, 1 quilo, R$ 2,89. Café moído brasileiro, pacote 500 gramas, R$ 5,89. Palmito Imperador inteiro, 300 gramas, só R$ 9,79. Cerveja Esquinha, lata, 350 ml, leve 12, pague 11. Nesta embalagem, a unidade sai apenas R$ 1,27. Óleo de soja, lisa, pet, 900 ml, R$ 1,97. Arroz Bono, arroz tipo 1, pacote 5 quilos, R$ 7,78. Maçã Fuji, o quilo, R$ 2,56. Maracujá azedo, o quilo, R$ 2,28. Cebola, o quilo, R$ 3,85. Batata inglesa, o quilo, ou macarrão, ovos, Santa Amália, espaguete, parafuso, pneu, Padre Nosso, 500 gramas, R$ 1,87. Banana maçã, o quilo, R$ 1,29. Batata doce, o quilo, R$ 0,95. Tatico, barato todo dia, no centro, na T7 e em Aparecida de Goiânia. E agora o assunto é o Goiás. O técnico Julinho Camargo já iniciou os treinamentos nessa semana visando o Internacional.
O trabalho no Goiás começou. A primeira atividade da semana foi intensa, visando o próximo adversário, o Internacional, que ocupa a 12ª posição na tabela. Julinho Camargo realizou um treino tático, exigindo dos jogadores marcação forte. Rodrigo, que é volante, mas terminou jogando na lateral direita no último jogo, falou sobre a necessidade de pontuar na próxima partida. O professor Julinho, ele tá passando bastante coisa pra gente, a gente tá comprando a ideia dele, então a gente tende a crescer com esse novo método e a gente vai, com certeza, vai crescer. Não gosto muito de ficar lamentando, de buscar jogos lá atrás, né? Infelizmente tomamos gol aos 48 em dois jogos e a bola às vezes não entra, então é complicado, mas futebol não tem que ficar lamentando, a gente tem que trabalhar, melhorar no dia a dia para que essa bola possa entrar e a gente conquistar os pontos necessários. O novo técnico esmeraldino aproveitou também para fazer alguns testes. Everton retornou aos treinos e entrou na vaga de Valmir Lucas. Na zaga, Alex Alves entrou na vaga de Felipe Macedo. Patrick na vaga de Davi. E Wesley na vaga de Bruno Henrique. Com tantos testes, a concorrência no meio de campo é grande. Rodrigo, que é titular, disse se existe a preocupação de acontecer com ele o que aconteceu com o zagueiro Pedro Henrique, por conta da não renovação de contrato. Pelo profissional que eu sempre fui, né, pela pessoa, pela índole, pelo caráter, né, desde a categoria de base, então eu sempre, toda vez que entrei para vestir a camisa do Goiás, eu procurei com muita vontade, com muita raça, sempre, nunca deixei de me esforçar em treinamento, em nada, um cara profissional, então eu não temo por isso não, isso aí eu sei que pessoas que estão acima da diretoria vê isso nos jogadores, que além do jogador tem um ser humano ali atrás, tem o profissional que tem que ser respeitado.